Ah, pra ligar? Prezados teleinternautas, sejam todos muito bem-vindos. Bom dia, bom dia. Dia de quinta-feira, 23 de maio de 2024. E cá estamos hoje para levarmos as emoções de mais um jogo de futebol. Hoje é mais um dia de prova. Depois de 7 jornadas na fase regular, ontem dia reservado a classificativas, hoje também dia reservado a classificativas. Portanto, hoje estamos neste exato momento, vamos começar a transmitir o 46º jogo em direto. Depois de termos feito 45 até o dia de ontem, nos propusemos a fazer mais 7 no dia de hoje, que vai para fazer um total de 52 jogos ao longo do fim do dia, quando levamos a cabo o jogo entre a equipa do 1º de agosto e a casa do pessoal do Porto do Lobito. Não tarda, vai começar o jogo entre o 4 de junho do Ambo e Estrela do Palácio do Lubango. Quem perder esse jogo já sabe que deverá ficar na última posição da prova. Onde vamos ver o 4 de junho do Ambo e a Estrela do Palácio. Depois disso, nós vamos ter o segundo jogo, já a seguir. Mora do Vireiro, Namibe, Futebol Clube do Luís. É classificativas do 11º, 12º e do 9º, 10º, Sporting de Lobito, Pérola da Baía Farta. E para mais tarde termos as classificativas do 5º ou 8º lugar, que vai colocar frente a frente Eletro de Lobito, Clube Desportivo 1º de Agosto do Pé, Manja Sport do Benco, Sporting de Luanda. E nas meias finais, Petro Luanda, Grupo Desportivo Macoluso e 1º de Agosto A, Casa de Pessoal do Porto Lobito. Jogos reservados para o dia de hoje, mais 7 desafios pela frente e começa o jogo. Uma situação com a mesa, não há visualização do placar. Ajustes estão a ser feitos entre a mesa e também a equipa de arbitragem. A ver, vamos, agora sim. Thank you.
começa o jogo. Começa o jogo, sem jogar a equipa do 4-1 do Ambo, que também já perde. Vai acordar que a Estrela do Palácio ontem venceu esta equipa do 4-1 por margem mínima. Uma bola a zero, um golo de diferença. Medina Gomes. Está a jogar a formação da Vila. Rosa da Silva a perder. O contra-ataque da equipa Olinda, Lisboa, não marca. Cuidado que esses lances podem fazer falta na frente. E também não marca. Também não marca. Vão sentir falta desses lances lá para frente. Filomena Capita, Nadine, e a bola teima em não entrar, e agora sim, feito o primeiro do desafio. Salomé Eduardo, a fazer o primeiro do jogo. Recupera a equipa do 4 de junho com Josefina Nangolo. Anamente Fumbelo. A igualar o jogo. Estrela do Palácio da Huila, equipa que joga trajada de equipamento vermelho, listrada com listras brancas, ou seja, numeração e algumas barras. E o 4 de junho com seu equipamento prato e barras amarelas. Papozinho que vence por 2-1. Rosa da Silva pela equipa do Palácio a perder para Nadir Gomes, mas houve falta antes. Perdeu Josefina Nangolo. 4 de junho! Mais um golo de Salomé Eduardo.
equipa do 4 de junho do Ambo. Já tinha queimado. Na Capita, jogar com o Lida Lisboa a marcar, mas já tinha soado o apito. É livre dos 7 metros para a formação do 4 de junho do AMO, para a cobrança de Odete André e defende. Lúcia Vongula. Edna Moisés a perder, está com uma falta para o 4 de junho. 7 minutos, 4 golos marcados, 3 para o 4 de junho e 1 para a estrada do Palácio da Vila. Teresa Jundo Dumba. E remate este. Mais um golo, não, defende Lúcia Vongula. Teresa para Josefina, de volta para Teresa, ganha falta. Já tinha pisado a linha Ney João. Filomena Capita. Não houve nada, diz o árbitro. E a jogo. Edna Moisés. A empatar o jogo. A pequenina Edna Moisés. Não foi assinalado este golo. Ok, 4-3. Não, 3-3, o jogo está empatado. Não, a mesa tinha trocado. Tinha posto 4 golos para o 4 de junho quando o golo foi anotado pela Estrela do Palácio. E depois, na emenda, ao invés de reduzir, aumentou para 5. Agora sim, tem 4. O 4 de junho do AMO.
Josefina Nangolo a restabelecer a igualdade. Olinda Lisboa não permitir que a bola saia, mas a fazer passos. Olinda Lisboa. É bem verdade que é o primeiro nacional da equipa do 4 de junho, mas a cometerem erros de palmatória. E agora Lúcia Vongola a não ter calma. Tinha duas colegas com quem jogar, preferiu lançar a bola para Edna Moisés. Olha a pérola. Com Salomé Eduardo. Salomé Eduardo! Já conta com 3 golos esta pequenina ponta direita. Teresa Dumba. O jogo está bastante interessante. Ora marcas tu, ora marco eu. Remate de Marinela Daniel a não incomodar nem um pouco Lúcia Vongola. A bola foi-lhe ao rosto. Limpou o rosto da guarda-redes Lúcia Vongola, o fisioterapeuta da formação da Estrela do Palácio do Lubango. Edna Moisés a desferir um golpe. E a bater Paula Rubem. Edna Moisés recupera a equipa da Estrela do Palácio. Pequenina Edna. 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 E está feito mais um. Faz recordar aquele desenho animado. Speedy Gonzalez. Está Edna Moisés. Filomena Capita fez passos. Josefina Nangolo não consegue marcar. Ana Med não marca. Emília Magalhães a falhar.
Teresa Dumba vai ficar 2 minutos fora da quadra, por ter derrubado o adversário. É uma baixa para a equipa de Sérgio Batista dos Santos. E não marca desta vez Salomé Duarte. Minutos da primeira metade, 5 para o 4 de junho, 7 para a Estrela do Palácio de Lubango. Rosa da Silva a jogar com o Anamed Fumbedo. Perdeu tempo, Anamed Fumbedo. Filomena Capita. Mais um golo do Estrela do Palácio, Verónica Chipa Xungo. Salomé. Eduardo. Edna, a ganhar falta, é aguerrida, é atrevida, Edna Moisés, aliás, tem de ser assim, quem joga de bola. Golo de Emília Magalhães. 8 para o Estrela do Palácio, 6 para o 4 de junho, 17 minutos e 30 segundos. Pedro Gil Avelino faz entrar para o jogo Emília Borges. Eduardo a fazer passos. Sofre falta. Está pronta para outra. Mas Emília Borges, em menos de um minuto, em campo, já vai ficar 2 lá fora. Marca. Recupera a Edna. Hoje ainda não apareceu no jogo Rosa da Silva. E também Anamed Fumbelo não está nos seus melhores dias. Não está nos seus melhores dias. Anamed Fumbelo, Josefina Nangolo e Rosa da Silva. Pelo menos até agora ainda não carburaram.
A bola pertence ao 4 de junho. Vai repetir o lance, Josefina no gol. Josefina. E agora o contra-ataque da formação do Will, da Willa, com mais um golo de Ana Médio Fundão. Joga a equipa da Willa com Ana Mendes. Emília Magalhães a marcar mais um para a equipa da Willa. 9-6. E Pedro Gil Avelino solicita time-out. Mesmo, tem que jogar. Ela já recuaram porque já não está a dar certo a defesa dela, não está? Então vocês vão jogar para frente. Oh, Evita, Evita fazer não precisa pegar. Está lá com bola, tem bola, não, tem bola. Pega a bola, olha para frente. Tem peixe de bola. Pesa na bola. E a Linda vai para aquela lateral. Quando voltarmos, matar o número 6 e a dele não pode tocar mais na bola. Quem vai matar? Vamos embora. Responsabilidade, pá. Vamos pegar a bola, pô. Vinte e um minutos de jogo, 16 golos marcados. Hoje, o 4 de junho, está desfocado de Joana Perrena. Capita. Não marca e sofre falta. Emília Borges, Emília Borges, espaços.
Joga a equipa do 4 de junho com a Olinda Lisboa a conduzir o jogo ofensivo da formação do Ambo. Capita. Emília Borges. Não se está a fazer o jogo. Verónica Chipachung. E a marcar. Verónica. É a melhor marcadora do. A segunda melhor marcadora do 4 de junho, Verónica Chipachung. Para o golo de resposta da equipa da Willa por Elisa Chihuaco. Olinda. Salomé! Salomé! Eduardo, melhor marcadora da equipa do 4 de junho, com 4 golos. Nangolo, Nangolo. Doze, 8, 24 minutos e 24 segundos. Capita para a Verónica, ganha livre dos 7 metros. Verónica Chipachung. Não, esta é o Linda Lisboa. A reduzir. Para 9-12. O Linda é a capitão da equipa do 4 de junho do Ambo. Hoje a estar bem Emília Magalhães. E a compensar aqui. Mais um de Emília Magalhães. Dizia, esta jogadora está bem. A compensar a ausência de Rebeca Lucens. E a não boa disposição de Rosa da Silva e também Ana Mete Fumbel. Ainda a ressentirem o cansaço do jogo de ontem. Odete André foi a melhor jogadora do encontro de ontem e também a melhor marcadora com 9 tentos rubricados. Não consegue marcar Josefina Nangolo. Das 13, a faltarem pouco menos de 3 minutos.
está queixosa a camisola 7 do 4 de junho do ano. Está a levantar mal atleta, este membro da equipa técnica do 4 de junho do ano. Salomé Eduardo a tentar o remate à distância. Time out solicitado por Sérgio dos Santos Batista. Eu estou querendo dizer, não corram à toa. Então, elas subiram? Oi, subiram? A lateral toda. Deixa a central com a bola para fazer o jogo lá na frente. E você vai fintar onde está pivô. Pivô, se funciona, para, não precisa se movimentar. Para, ela vai fintar. Se ela não conseguir penetrar, vai passar a bola para ti. Entenderam, laterais? Elas, toma, está aí sim. Joga assim, quando a bola vai lá para dentro, filha. Vocês param de ouvir as vossas colegas, porque quando entram para o c... não fazem nada, pô. Quer que trabalhar? Vamos! Mulher! Vamos embora. Mais uma defesa. De Emília Tadeu. Minuto e meio para o término desta primeira metade. 3 gols de diferença. 13 para a Estrela do Palácio. 10 para o 4 de junho do AMP. 4 de junho quer fugir à última posição. Capitão do 4 de junho a reduzir. Mais um golo de Olinda Lisboa. Emília Magalhães vai ter de assumir. Josefina Nangolo ganha livre de 7 metros. Foi falta a Josefina Nangolo para a cobrança de Anamete Fumel. E não marca Anamete. Definitivamente não está mesmo bem no jogo hoje. Anamete Fumel. Rosa da Silva. A pressa é inimiga da perfeição. Termina a primeira parte. 13 para a Estrela do Palácio, 11 para o 4 de junho do AMP. Voltamos daqui a pouco. Mais de 20 ex-praticantes da modalidade mais titulada do país fizeram-se a quadra do Eletrosport Clube de Lobito na tarde desta segunda-feira, 20 de maio, para comemorar o Dia Nacional do Handball. Com várias gerações em quadra, as seleções de Luanda e de Benguela jogaram além do resultado, pois o mais importante era a confraternização entre a família do handball. Isso é uma festa e não está em causa o resultado.
embora que a gente quando joga quer sempre ganhar, porque pronto, faz-nos bem, mas o objetivo hoje é fazer a festa do handball, que é aniversário, é festa, é alegria e é play play, o resto não tem nada a ver com o resultado do jogo. É uma alegria para nós, estamos aqui, ex-praticante, vivemos esse dia com alegria. O resultado não vem em conta, porque quando bola é festa, é alegria. Mas valeu a pena a nossa saída a Luanda, embora desfalcadas, mas deu para fazer a festa. Em representação de José do Amaral Júnior, Maninho, o número 1 da FAND, falou a vogal de direção, Laudemira de Souza, enaltecendo a data comemorativa do handball. Em nome do presidente da Federação Angolana de Handball, estamos aqui a representá-lo, sentimos bastante regozijadas por ver essas ex-praticantes do handball que brilharam ao longo de muitos anos nas quadras do handball, poderem hoje no nosso dia, o nosso dia 20 de maio, dia do handball, que é um dia especial para esta família de handball, poder ver que muitas dessas grandes mulheres que deram o seu máximo, ainda, apesar da idade, puderem hoje dar aqui alguns toques que nos deixaram eufóricas e dão-nos a oportunidade de bater ainda palmas. Parabéns a todos os handebolistas, parabéns a essas nossas guerreiras. 20 de maio, Dia Nacional do Handball, junta antigas praticantes na quadra do Eletrosport Clube do Lobito para um jogo de confraternização. Refira-se que a seleção de Benguela venceu a partida por 27-25. Juntos, unidos, para handebolizar o país. Patrocínio Total Energia, Endiama, Catoca, Sonangol, Unitel, Sonils, Bai e Pura.
De regresso à segunda parte, onde o jogo está a favor da Estrela do Palácio. Estamos de regresso para a segunda e última metade do jogo entre a Estrela do Palácio, que vence por 3-11 a formação do 4 de Junho do Amo. Um jogo que de resto vai definir o 14º e o 13º classificado desta prova. Estrela do Palácio, que deixou-se ultrapassar por duas equipas estreantes na prova maior do handebol nacional. Refiro-me a Pérolas da Bahia Farta. Olha agora o golo de Anamed Fumbel. XIV para a Estrela do Palácio e 11 para o 4 de Junho do Amo. Dizia que a Estrela do Palácio, que também já participou na competição anterior, deixou-se ultrapassar pelas triantes Pérolas da Bahia Farta, bem como o Futebol Clube do Bicho. Travado em falta na Mete Fumbelo. E Salomão Eduardo fica 2 minutos fora da quadra. Marinela Daniela a trocar com a Linda Lisboa. Ser empurrada, mas aguentar a carga, Linda. Anamed Rosa da Silva. A pressão está do lado da equipa da Willa, porquanto não é estreante nesta prova, e sim a equipa do 4 de Junho, que também não quer ficar na última posição. Mas para tal vai ter que se esforçar e aplicar o fundo. Olinda a fazer mau passe ao Odete André. Estas duas equipas, independentemente do resultado, já não voltam a jogar nesta prova. É o último desafio para estas duas formações. Deverão provavelmente ficar para a cerimónia de encerramento. Rosa da Silva agora acordado. Já marca o segundo gol consecutivo.
estas equipas poderão ficar para a cerimónia de encerramento a acontecer do sábado. Ganha falta Elisa Tihuaco. Edna Moisés. Seis gols de diferença. Ontem também esteve a vencer por seis esta equipa, a Cera do Palácio. Deixou-se empatar. Virou a equipa do 4 de junho e na reta final, Estrela a recuperar e a vencer por uma bola de diferença. Pedro Gil Avelino a solicitar time-out. Está aborrecido. Nossa, bola é nossa. Mal o árbitro apitou, é sobre a posição. Se tapitar para a bola é nossa, vamos recuperar rápido. E vamos atacar, não temos muita pressa. Estão entendendo? Vamos atacar sem pressa, para a gente ganhar um jogo. Sem pressão, ok? Vamos lá. Troca de bola, porquanto esta que está em campo está molhada. Onze, 17, mantém-se os seis gols de diferença. Contra-ataque da equipa do Palácio, pressa de Josefina Nangolo. Salomé Eduardo a marcar mais um. Anamed Fumbelo, travado em falta, recupera a equipa do Ambo. Passaria para Marinala Daniel, a ser interceptado, Emília Magalhães.
Mais um de Emília Magalhães. Joana Perrena já entra para o jogo lesionada. Elisa Tihuaco para ver uma sanção, ficar 2 minutos fora da quadra. Esta entrada faltosa a Joana Perrena. A bola pertence ao 4 de junho. Salomé, já tinha queimado, Salomé. Ganha a bola. E fica com a equipa da Vila. 18-12. 10 minutos da segunda parte. Mais uma defesa de Lúcia Vongola. Edna Moisés, melhor marcadora até então da partida. Tinha queimado Salomé Eduardo. 19-12, 7 gols de diferença em 10 minutos. Agora 11 minutos de jogo. Foi empurrada. Edith Sassingujo. E mais um de Emília Magalhães. A distanciar-se da equipa do 4 de junho. Aliás, no time-out de instantes, o técnico
Sérgio Batista pediu a equipa para não ter pressa, jogar com calma para que os resultados apareçam. E não marca, Cecília Cambungo a defender mais um lance. Esta até é Cecília Candongo. Está a caminhar para vencer este jogo, a equipa da Estrela do Palácio do Lubango. 20 a 12, 8 gols de diferença. Embora que ainda faltam 15 minutos. Cecília. E já há algum tempo que a equipa do 4 de junho não marca. Aliás, nesta segunda parte só marcou um golo. Em 14, quase 15 minutos, marcou apenas um golo. Atenção ao tempo. Daniel, Odete. Perrena. E a ganhar novamente a bola. É incrível como é que o Joana Perrena remata e ainda ganha a bola com duas atletas da Estrela do Palácio à frente ao lance. Anamed remata a ser travado por Marinela Daniel e o passe picado de Adito, de Emília Tadeu, mas a bola se perdeu. Teresa junto Dumba, Rosa a trocar com Anamed Fumelo. Berta Sangombe, Berta Sangombe, já tinha pisado na linha proibida.
está Berta Sangomba, vai ficar 2 minutos fora da quadra. E Joana Perrena está cada vez mais queixosa. Queimou Emília Magalhães. Emília Borges jogar com Joana Perrena. Passa pela primeira. Na segunda é travada em falta. Edna Moisés não consegue evitar a saída da bola. Perrena, mesmo lesionada, está a jogar. E bem, Joana Perrena. Edna Moisés, a pequena grande Edna Moisés. Rosa da Silva a marcar mais um pastor do Palácio.
21 minutos de jogo, 22 para a Estrela do Palácio da Huila, 14 para o 4 de junho, 8 golos de diferença e faltam agora 8 minutos para terminar o encontro. Será que a equipa do 4 de junho consegue empatar em 8 minutos? Consegue marcar 8 golos e não sofrer nenhum? Esta é uma questão de facto que se coloca. Olinda não marca. Já perdeu aqui alguma oportunidade. Emília Borges a interceptar este passe que seria para Josefina Nangulo. Odete André e marca. Penalti solicitado por Sérgio Batista. Temos tempo! Temos tempo! Vamos acelerar. Fiquem cobertos mais ficados. Ou se não. É só pegar a bola. Pegar a bola e atacar em condições. Pegar a bola e atacar em condições. Se não tem, só usa a bola, vamos consumir o tempo, ok? Não está nada ganho ainda. Nós temos que lutar agora. Vai ser lutado, não mover. Vamos manter esse resultado até o final do jogo, ok, miúda? Sim. Vamos lá! Equipa aí! Aê! Não consegue marcar. Hoje não está bem o Odete André. O Odete André ontem foi a melhor marcadora da equipa do 4 de junho e também do encontro todo. Com 9 golos. Mas hoje a não carburar tem apenas 2 golos o dia de hoje. Odete André. Rosa da Silva com Josefina Nangolo. Rosa. Priscila Domingos, já sei, muito pouco utilizada a Priscila. Boa jogadora também. Mas o campeonato passado, na condição de ponta, marcou muitos gols. Verónica Chipachong a reduzir para 16-23. A fazer mais um. Vamos
Validade o golo. De Olinda, Lisboa, capitão do 4 de junho. 5 minutos, 7 golos de diferença. Anamé Fundelo. Clementina Batista. Oh, Anamé! Que maldade foi esta? Esta menina Anamé parece que andou a jogar basquetebol. O famoso Andy One. Essas fintas só são vistas no basquetebol. Marinela Daniel. Remate da Aida Damião a defender. Cecília Candungo. Mau passe de Clementina Batista. Recupera a equipa do Palácio. Não marca. Maria Sanrungulho. Marinela Daniela a jogar com Linda Lisboa. É travada por Josefina Nangolo. Daniel. Defende Cecília. Ana Medes a marcar mais um. E está consumada a vitória da Serra do Palácio da Vila. 25-17. Falta um minuto e meio para terminar o jogo. Oh, Edna! Oh, Edna da Silva! Edna Moisés! Desentendimento entre atletas da mesma equipe. Érica Capital e Alina Lisboa não se entenderam. Faltam segundos. Segundos. Anamed.
e faz o último golo a fechar, a trancar o... Bem, vamos ouvir Sérgio Batista. Olha, a pressão estava do lado da Estrela do Palácio, porquanto não estreante nesta prova, e tinha, obviamente, obrigações de lutar para não ficar na última posição. Com certeza, a gente é uma equipa mais experiente, porque ontem, por acaso, foi um jogo mais difícil do que hoje, e hoje foi dissipada a dúvida sobre a nossa superioridade. A gente jogou conforme devia jogar, e claramente que o 4 de junho soube honrar a nossa vitória. Então, quando isso acontece, a gente só tem que parabenizar o grupo, parabenizar essas meninas que se bateram aqui e também agradecer, já para aproveitar aqui o vosso espaço para agradecer ao governo provincial que deu-nos ajuda para cá estarmos, o grupo de amigos que se juntaram à nossa causa, também agradecer aqui ao clube por a oportunidade que deu a essas meninas de mais um campeonato. Enfim, a nossa luta foi essa. Nós conseguimos essa vitória e dedicamos ela aos handebolistas do Lubango. Agora, sabe que, pronto, vossa responsabilidade começa também a crescer e vêm outros desafios. Que estrela se poderá apresentar para frente, para o futuro? Com certeza que será uma estrela totalmente diferente do estrela desse campeonato. Será uma estrela mais coeso, com muito mais trabalho. Nós agora viemos para a prova, aprendemos muito, eu pessoalmente aprendi muito, as meninas com certeza que aprenderam. Então agora é chegar no Lubango, é planificar para que o próximo ano então a gente não esteja a lutar para as posições atuais, apesar de que já se melhorou uma posição, mas não era esse o nosso objetivo, era estar mais lá abaixo. Mas a gente vai trabalhar, que com certeza que o próximo ano a gente virá mais forte e com outros objetivos. Obrigado, professor. Obrigado. Vamos ouvir o técnico do 4 de junho do AMBO, professor, em minuto e meio, o resumo do jogo. Na verdade, aos 5 minutos do jogo, nós estamos em frente.
do resultado, mas depois a equipa decaiu um bocado e cometemos muitos erros defensivos. Quem erra muito no jogo, o handebol já sabe. Quanto mais nós perdemos a bola, perca de bola, perdemos o jogo. Então eles aproveitaram a finalização, finalizaram em condições. Dei os parabéns à equipa adversária e dei os parabéns à minha equipa. Mas trabalhamos para estar, saímos em último classificado. Acredito que nós, os próximos anos, já não vamos estar nesse nível. Vamos vir mais reforçado. E o objetivo aqui é trabalhar, trabalhar e chegamos lá. Obrigado, professor. Edna Moisés, vamos ter de baixar aí um bocadinho o microfone. Ela é grande na atitude, mas é assim, baixinha de estatura. Vamos ouvir rapidinho Edna Moisés. Edna, foi eleita MVP. Que palavras neste momento? Tenho a agradecer pela eleição e isso significa que tenho que aumentar ainda mais os meus trabalhos, melhorar nos aspectos em que sou fraca e aí tudo. Obrigado, Edna. Felicidades. Obrigada. Edna Moisés é de resto a MVP deste desafio, em que a Estrela do Palácio por 27-17 venceu a equipa do 4 de junho do Uambo. Uma breve pausa, daqui a bocadinho mais um jogo, vai colocar frente a frente dois contendores que vão aqui disputar o 12º e o 13º lugar desta prova. É uma equipa que vem da cidade do Namibe, já esteve a participar no campeonato passado, aliás é habitué nessas andanças do Nacional e certamente lutará para que saia daqui com uma classificação bem melhor do que aquela que ainda pode não alcançar. E o Is, que é estreante nesta prova. Eu até já voltamos daqui a pouco.